foi o suficiente para trazer 200.000 pessoas para este local. E aí o que que aconteceu neste local? Missa. São João Paulo II celebrou uma missa, choveu muito. Este local hoje que aqui está muito bem trabalhado, bonito, na verdade era um campão. E aí deu lama, deu um monte de coisa, mas mesmo assim a chuva não desanimou ninguém. Todo mundo quis ver o Papa João Paulo II, né?